pessoa tá lá encrencando com logo quem? Com marimbondo. Aí é o que acontece com a pessoa? Olha o tamanho da orelha da chupada. Aí viu? Aí ficou a orelha. Bora, vamos embora. Lula livre? Não! Deus me livre! Não. Deus me livre! Olha essa esposa do Luiz Adriano, é russa. É a mais feia de lá, hein? Imagina a mais bonita, hein? Essa daí é a mais feia da Rússia. É da Rússia? É. Tá irmão, irmão, assim. Rapaz, hein? O cara tá bem, tá feliz no amor, feliz meu no amor. Meu atacante. Ah, você é um fenômeno. Bora, mete o pé, ladrão safado. Filho, é só uma foto. É só uma foto. É só uma foto da família, meu filho. É só uma foto da família. Meu Deus, é só uma foto. Olha, mamãozinho. Uma foto. Papai e os dois filhos. Não precisa de violência, não, meu filho. É só uma foto. Olha pra lá, olha. Olha pra câmera, olha. Dá um sorrisinho, meu filho. Você não é simpático com o seu irmão, não. Meu Deus do céu, valei-me Nossa Senhora. Vou tirar foto, não. Eu malho pra comer. Eu não malho pra ficar com o filho, não. Eu malho pra comer. Malhou, comeu. E assim vai a vida. Malhou, comeu. Quem é que vai malhar pra ficar com um tapa desse tamanho? Não. Malhou, comeu, meu filho. Ficou só uma bola. Eu vou meter essa arma no seu, você duvida? Eu falei, duvido. E na hora que ele pulou assim pra atacar a arma em mim, eu só fiz aqui assim, ó. Só defendi aqui, aí defendi a arma dele, mesmo, e agarrei o braço dele com a faca na mão dele assim, ó. Só fiz aqui assim dele, aqui assim, ó. Ó. Pá na cara dele aqui assim, ó. Ó, oh, esse é o Black Kamen Rider. Ó, que o isso, na hora caiu na hora. Achei que até vinha até em mim aqui o golpe. E agora o outro aqui, a rasteira privada aqui assim, ó. Se eu tiver de costa. Se tiver de costa aqui assim, o camarada me agarrar aqui na hora, eu só faço aqui assim com aqui do arreio, ó. Ó. Que isso, Sali? Agora mesmo por aí, ó, eu posso ler, ó. Esse eu vou ter que colocar até em câmera lenta, a gerada é rápida demais, ué. Passou a noite toda fora de casa bebendo, agora são 2 horas da tarde e tá bebendo ainda aqui ainda. Tu acha certo isso? Pelo amor de Deus, né, meu filho? Tem que encher o rabo de cachaça? Pra mim isso aí é... Agora eu precisando fazer as coisas aqui em casa, sair pra resolver as coisas e bebendo aí o dia todo, a noite toda. Onde vai tanta cerveja que bebe tanto assim? Oxi! Quer que eu compre mais uma cervejinha pra você? Vai, pica. Deixa o que isso.
E agora, trincando no campo. Vai, tá muito alto, tá muito alto. Deixa eu baixar na cabeça, Pedrinho. Não foi? Peraí, A tiazinha passou, não viu nada. Passou quieta. Quietinho. Parece que ela não viu nada. Ó, a primeira vez, ó, agora ele taca. Ó, presta atenção, a corrente ele trouxe agora. Ó, ele põe ela em cima. Alguma, ó, lá, tem alguma coisa ali que ele não quer que esse rapaz veja. Mas esse cara tá com ele, Márcio. Será que tá junto, gente? Tá junto. Eu acho que esse mané aí tá só pedindo informação, ó. Olha lá, ele sai fora. Caraca. Ele tá sozinho. Olha lá, ele esconde, acho que passou alguém aqui no fundo. Ó. Todo desconfiadão. Meu, mas revoltante, hein? Ele entra meio correndo. E aí, você vai lá hoje no correio lá? Vou. Eu não vai dar, não. Olha, tá vendo por que é importante colocar a câmera de segurança? Olha lá, ó. Olha lá, ó. Mas tinha que voltou, pôr a câmera você aqui, viu né? Lá, ó. Eu vi, cara. Então, que eu tinha te falado pra lá. Que apareceu você... bem ali. É, então. Aquela hora que tinha te falado. Agora espera. A merda vai ser agora, ó. Meu, esse cara é louco, velho. Cara, mas... cara... É agora, agora ele vem rapidinho. Eu não acredito. Olha lá, ó. Pior que nem agora esse vídeo, que é revoltado mesmo. Olha, ainda põe a corrente no pescoço. Né? Pra que essa corrente, hein? Vá, cara. Obrigado por assistir. Se inscreva também no meu canal Comédia Gamer BR. Link na descrição do vídeo.